5123 é fresco. Olá, gente. Nossa campanha está na rua e ela pertence a todos nós. É muito importante que você participe dela. Você pode gravar um vídeo de apoio e colocar nas redes. Nós vamos ensinar como. Nossa campanha vai ter o apoio de gente conhecida, como Wagner Moura, como Caetano Veloso e tantos outros que sempre estiveram do nosso lado e, mais uma vez, vão se posicionar. Isso é muito importante. Mas tão importante quanto é que você participe. Essa campanha tem que ter pertencimento. Somos nós que vamos chegar a uma votação histórica, expressiva, que mostra a política que nós desejamos e a política que nós não queremos. Então grave o seu vídeo e mande para mobilizafreixo@marcelofreixo.com.br. Assim a sua cara, a sua imagem, o seu recado estará nessa campanha que pertence a todos nós. 5123 é Freixo.